Em primeiro lugar, quero deixar bem claro que se o 45 ganhasse nessa eleição, eu também ia fazer um vídeo semelhante a esse. Vai, põe o vídeo na tela. Na cidade de Bilac, nós apuramos a verdade e sabemos o real motivo da Sueli ter ganhado a eleição. 1.273 pessoas votaram na Sueli, outras 1.273 pessoas votaram no Osimar. Juntos eles tiveram 2.546 votos. Já o Mané da Lagoa e o Zé Panassi tiveram 2.367 votos. Uma diferença de 179 votos. Isso significa que dos votos válidos, quase 52% votaram na Sueli e o restante votou no Mané da Lagoa. Na votação para prefeito, foi 75 votos em branco e 153 nulos. Para vereador, foi 87 votos em branco e 120 nulos. Veja agora os números de votos dos vereadores. Você terá que pausar o vídeo para ler. Vote. Mas eu quero saber por que a Sueli ganhou a eleição. É porque a maioria do pessoal votou nela. Os números estão aí para provar. A informação é do Trabalon Superior Eleitoral. Nessa eleição de Bilac, teve muita blá. Não queremos rolo para o nosso lado. Se você quer saber o que aconteceu, pergunte para qualquer um de Bilac ou para algum policial. Também, se quiser saber tudo sobre a política de Bilac, assista a esse vídeo. Você ainda não sabe onde fica Bilac? Ah, vá! Nesse vídeo explica. E o que aconteceu com um bilaquense que foi em Indaiatuba? A resposta, nesse vídeo. Simbora pra carreata da vitória. Ui, ui, ui. E dali 14. E dali, dali, dali. Sair.